Queridos estudantes, primeiro ano ensino médio, Mediação Tecnológica do Estado de Rondônia. Sejam bem-vindos para mais uma aula de filosofia. Estava aqui escorado pensando qual o tema de hoje, porque na aula anterior nós falamos sobre o, o filosofar, a ação em si de filosofar. Conhecemos alguns vocabulários para vocês ficar por dentro e adentrar mais no nosso componente curricular de filosofia e os objetos de conhecimento, galera. Então, vamos lá para a nossa aula hoje, olha aí. Vamos lá. Hoje nós vamos falar sobre a consciência mítica, mitológica, a mitologia grega, a romana e a nórdica. Três tipos de mitologias. Consciência é a maneira de pensar a mitologia, a maneira de, de se basear nela. E aqui teremos, ó. A mitologia grega, a mitologia romana e também a mitologia nórdica. Vejam bem, aqui pode-se dizer que é Zeus, Minotauro e o Thor. Veja bem que cada característica, cada cultura tem suas mitologias, o seu conjunto de mitos. É o significado de mitologia. Calma aí, já tem gente perguntando. E a nossa mitologia, professor do estado de Rondônia? do Brasil, o nosso folclore, quase que não sai, né? Mas as nossas lendas. Calma que teremos aulas lá na frente para a gente analisar, discorrer sobre isso, as nossas lendas, o nosso folclore, ou seja, a mitologia do Estado e do Brasil em si, tá bom? Vamos lá, primeiro conhecer um pouco, né, das outras lá de fora, da Europa, etc, de alguns países. Vamos lá, olha aí. A consciência mítica, gente, olha só, vem aqui de novo comigo. Mal saiu, já volta, olha só. Consciência, aquilo que eu estou pensando mítico. Ou seja, eu trago para todo o meu pensamento, a minha forma de discorrer, de pensar, de agir, de falar, a questão da mitologia, das lendas, do folclore. Cultura também pode se colocar nesse meio, porque ela envolve a questão cultural. Ok? Então, quando falar de consciência mítica, é um pensamento voltado para a questão dos mitos, né? na questão das lendas, daquilo que vai imaginário. O que, é que significa mitos? Olha aí, a gente vai falar na aula, mas podemos podemos adiantar né? um pouquinho. O mitos, gente, é um, uma narração imaginária, porque ela foi criada, ela não é verdadeira. Ok? Os mitos. Uma narração imaginária criada, inventada, pode-se dizer assim, sobre algum fenômeno que envolve a natureza, envolve as pessoas e envolve uma criatura sobrenaturais, as coisas sobrenaturais. Ou seja, envolve o ser humano, os fenômenos da natureza e o sobrenatural. Um exemplo, por exemplo, lá no mundo grego, antes, no século VII mais ou menos, quando se dava um raio lá no céu eles diziam oh, qual é a resposta que eles tinham porque a ciência já ainda não tinha aquela questão de se apresentar autonomamente naquele momento ou seja ainda não tinha começado a, a escrever é, registrar questões da ciência os mitos eram a resposta usavam os mitos para isso deu um, um raio no céu eles atribuíam ao deus grego do, do do Olimpo né chamado Zeus então cada, cada situação que ocorria eles tinham uma resposta tinha uma, uma suposta né em, em histórias imaginadas para explicar aquilo era uma explicação que eles tinham. então surgiu os mitos e mitologia é o conjunto de mitos resumidamente falando ou seja eu tenho aqui um mitos os Eus, Hades, Minotauro e etc. Do outro lado tem o Odin, Thor e assim Minerva e outros. Ou seja, tudo isso aqui formou-se um conjunto de mitos, é a mitologia. O que vai distinguir é de cada um é de uma situação, de uma cultura, ou seja, a nórdica, né, Zeus, é, desculpa, Odin, Thor e etc. e a grega e a romana, então Vamos chegar na nossa lá na frente, né? Continuando, vamos lá. Olha aí. A consciência mítica, vamos lá. O mito é a forma mais remota, tá mais antiga de crença por meio do qual os povos se relacionam com o um sobrenatural. Veja bem, que mito é esse? Manda aí para nós. Que figura é essa daqui? Eu nem vou falar, tá? O mito está empregado, impregna, é, né? Impregnado no, no desejo humano de afugentar a insegurança, os temores, a angústia diante do desconhecido, do perigo e da morte. Já descobriram qual é essa figura aí, esse mito? É o centauro, né? metade homem, parte cavalo. Temos, temos vários filmes né, ao qual vocês podem assistir. Sobre os mitos, né? filmes até legais para você entender. É, Titãs, etc. Tem vários. Depois eu vou mandar para vocês alguns, né? caso queiram assistir. Vai interessar para vocês verem que o pensamento mítico, inclusive, está na cultura. Na cultura de filmes, de teatro, etc. Até inscritos. Até no meio de alguns países, na guerra, eles pegam a ideia do mito traz para o meio da realidade para se basear, né, se trazer alguma ideia. OK? Vamos lá, continuando ali. Os relatos míticos se sustentam pela crença em forças superiores. Esse aqui é um mito do Egípcio, né? Eles, e que essa não precisa, ó, ser comprovada. Então a mitologia, os mitos não é necessidade de comprovação. São elas que protegem o que? Ou ameaçam, recompensa ou castigam. Agora, o significado do mito, a etimologia da palavra. tá aqui. Ó. Do grego, mito significa palavra expressa, narrativa. A consciência mítica é predominante em culturas de tradição oral, que transmitem o conhecimento verbalmente. Veja bem, vamos aqui. Não sei se vocês têm esse costume, mas lá em casa minha mãe se reunia. Um sentava ali, outro nesse canto, meu pai lá, minha mãe. E eles contando as histórias míticas. É, se faz isso pela colheita lá. Acho que tinha essas culturas também. Eu, aí nas comunidades tradicionais vocês fazem, com certeza, não é verdade? Vocês sentam aí na aldeia, na comunidade. Aí cada um vai contando de geração em geração. As histórias dos seus ancestrais, isso é legal. isso é conhecimento, gente. Isso é cultura. Enriquece toda a sua comunidade, a sua localidade, dentro do ambiente. Muito interessante isso. Seria tão legal se aí na escola tivesse um muralzinho de cada história cultural. Ó, aqui estudos os meninos da, da, da comunidade indígena tal, e quilombolas tal e o pessoal rural tal. E aqui também aí vai colocando a história deles. Já pessoa entrar na escola de vocês e já nas paredes né lá e olha história linda já vou começar a conhecê-los pela essa história mesmo que seja um pensamento mítico já vou fazer uma análise bem interessante isso. Vamos lá continuando. Olha aí quando os mitos são examinados racionalmente ou pela razão tá Chega-se à conclusão de que não passam de lendas. Olha aí, gente, ó. Então, 99,9% não são reais. Histórias fantasiosas, portanto, e né? Não tem veracidade. Para os gregos antigos, os povos indígenas e outras comunidades tradicionais, trata-se da maneira como se responde às perguntas sobre a origem dos deuses do mundo. A gente vai ver lá na frente, né? Quando adentrar da origem do universo, aí inclusive eu coloquei ah, a origem do mundo pelo pensamento das comunidades indígenas. Trouxe uma ideia que tem várias, bem legal. É uma riqueza imensurável sobre o conhecimento, sobre as histórias da, das comunidades. Isso é ótimo, maravilhoso. Aí eu coloquei lá nas aulas na frente. Eu tô, já estou adiantando essa aula. Tô dando spoiler. Mas vamos deixar. Continuando, olha aí. O mito vivido é uma verdade que não necessita de comprovações. Então tá aí, vocês podem criar a história de vocês inventadas e se virar mito. Porque o critério de adesão ao mito é a crença e a fé. Então tá aí. Os mitos, né, os gregos eles iam no mar, os gregos iam lá, na, nas guerras, nos mares, eles faziam a oração eh, invocando o Deus Poseidon, que é o deus dos, deus dos mares, pediam proteção. Segundo eles, aqueles que não cultuavam essa crença ao Poseidon, vinham tempestades com marés né, altas, imensas 5 metros, 8 metros, 10 metros de altura. E caía em cima daqueles navios, que não cutuavam nesse sentido, e o inimigo ia para o fundo do mar. Então, eles cultuavam essa questão do mar. Imagine lá na Terra, né? em alguns momentos. A pessoa está decaída, ela faz o mal, sempre está no âmbito do caminho errado. Aí era aquela questão da cultuação ao Hades, que é o Deus do submundo. É, os deuses estavam ali para servir aquelas pessoas, também para o lado do mal. Então é nessa perspectiva, não precisa de comprovações, porque envolve a questão da crença, da cultura, né? nessa perspectiva, ok? Continuando, além, o mito é uma intuição, olha só, compreensiva da realidade, cujas raízes se fundam nas emoções e na afetividade. Imagine só você aí, ó, vem aqui comigo mais uma vez, ó. Você está emocionado, quer contar uma história, quer chamar a atenção. Olha, o sentimento, eu vou criar um mito, uma história aqui inventada da minha cabeça. Se eu vou lançar no grupo, hoje em dia tem as redes sociais, se as pessoas gostarem, viraliza, ou seja, vai virar um mito isso. Porque não tem comprovação, é uma história. Viu que interessante como surgiu? Só que naquele tempo não tinha redes sociais, tecnologia, etc. Como é hoje, tá? Porque... Distintamente, olha só, lá no período paleolítico, eles não tinham ainda a idade do fogo, não tinham também o ferro, eram madeira, pedra para cultivar as coisas. No neolítico, que é a nova pedra, surgiu o ferro, a idade do ferro, ou seja, olha a tecnologia né, do paleolítico para o neolítico. Você podem ver isso em história e também em história das artes. Os componentes curriculares. Né? Então veja bem: Paleolítico, lá os pré-históricos, quando surgiu a idade do fogo e, e do ferro, né? começaram a fazer lances, etc., manualmente, era uma tecnologia. Eu só estou dando um exemplo aqui. Então as tecnologias nossas estão avançando de acordo com o passo a passo ao longo da história, ok? Continuando, vamos lá. A mitologia, daqui tá os deuses. Ó. Vocês podem até identificar cada um. A filosofia surgiu na Grécia durante o século VII a.C. Essa afirmação não pretende significar que em outros povos, vamos colocar aqui os egípcios, né? no Egito, os nórdicos, né? Os nórdicos e etc. E culturas, ainda existiam elementos filosóficos, claro que existiam. Inclusive, no nosso, olha só. Inclusive no nosso, nas nossas aulas lá na frente, na unidade 2, temos uma aula sobre a filosofia árabe. Coloquei uma aula sobre a etnofilosofia, que é indígena, quilombolas, mas também árabe, também desses povos antigos. Temos também a questão da mitologia egípcia, também, que era bem próximo lá dos gregos. O texto vai dizer que não significa que não existiam eles, claro que existiam. Mas a história, quanto mais, coloca à frente, na verdade, os gregos. Vamos lá, olha aí. Naquele momento, os gregos já cultivavam uma forma de pensamento que se, que se costumava chamar de pensamento mítico ou mitologia. Aí, ó. Aqui gerou uma o quê? Con... consciência mítica. Aí, galera, muito legal. Né? É, professor, olha só. Os professores presenciais também, às vezes vem a curiosidade dos, dos estudantes, na é verdade. E hoje, professor, será que essa consciência existe? Claro que existe, todo instante. Às vezes você fala uma história, um fato, uma narração, a sua forma de, de se expressar. As pessoas conhecendo algum tipo de mito, vai dizer, olha. Esse jeito de expressar é mitológico, né? O pensamento é uma consciência mítica sua, a maneira. Interessante isso. Então, hoje, urbanamente também tem, né? Os mitos. É, as, um fato ocorrido que ninguém comprovou, eles se transformam em mito e lendas. Ok? Continuando, vamos lá. um pensamento baseado em narrativas que relacionavam os vários aspectos da realidade, procurando que dar sentido para a totalidade das coisas, o mundo, os seres humanos, os amores, as guerras, gente está aqui ó. para dar sentido à realidade das coisas. Então o mito em si vem aqui comigo. As pessoas, eles criaram os mitos só por acaso para enganar os outros? Olha a pergunta aí. Claro que não. Os mitos, eles é, foram criados para dar explicações das coisas, dos fatos. Que fatos? Os fenômenos da natureza, uh, o, o, os raios, trovões, maré alta, inundações, destruições naturais, e também os seres, seres naturais que aparece às vezes não dá vontade da gente voar, subir num cavalo ao lado e sair voando. Ó, o Superman, né, a História em quadrinhos é um mito, mito já atual, moderno, contemporâneo. Quem não tem aquela vontade de sair voando, que nem. Ele? Então nessa perspectiva, olha só gente, veja bem. Eu já lancei aqui um algo para dar sentido na minha vida. Olha só um exemplo, tá? Não que eu queira voar, por favor. A minha vontade de voar, ó, conscientemente. Só que, na realidade, eu não consigo. Vamos criar algo imaginário para que faça isso. Que não precise de comprovações. Criaram os seres humanos. Naquela época, lá eles criaram os cavalos alados, dragões, são lendas. É claro que, não estou subjugando, que alguns fatos é que existem dragões. né? No caso, o cavalo marinho é uma espécie de dragão. Dentro do mar nesse sentido. Não o feroz, que nem aqueles da história, mas ele é um de uma espécie, ok? Vamos lá, continuando, Além. Duas características fundamentais ó, duas aqui, marcavam as narrativas mitológicas gregas. Então vamos ver quais são. Olha aí. Elas exprimem o que Uma visão de conjunto sobre o mundo, galera. Olha só. Elas tratavam do mundo em relação, a, é, em relação direta com o sagrado. Veja bem, duas características. Eles tratavam coisas diretas com o mundo, diretamente. Também tratavam coisas com o sagrado. Às vezes, a gente pode, podemos colocar especificamente não sagrado, porque envolve... A mas o sobrenatural, imagine. Qual é sua, o seu mito que você quer contar aí? Inclusive é o tema do nosso esta classe. As lendas do Brasil, conte a sua. Vocês vão contar. Às vezes você vem para o um caminho de casa e se deparou com um fenômeno sobrenatural, não consegue explicar. E as pessoas lá ao redor não conseguiram ver. Aí vocês vão ó, contar uma história para ver se vira um mito, de é verdade. Então assim um fato um fenômeno um vulto que você percebeu na sua caminhada não tenha medo tá o sobrenatural a gente não pode ficar com medo a gente tem que saber veja que na aula anterior o conhecimento o espanto a admiração lá na frente a gente vai ver como por como que surgiu a filosofia porque até então era pensamento mítico consciência a tudo em si era mitológico mas nada impede de esses mitos hoje, ou criados atualmente, os novos, na verdade, estar no meio, na nossa cultura. Nada impede isso. Sabe por quê? Olha só as características lá dos gregos. Vamos lá? Olha aí. Elas exprimem uma visão de conjunto sobre o mundo. Ó. Elas tratavam do mundo em relação à é, direta com o religioso ou sagrado. Na atualidade, que é hoje, chamamos de sagrado a dimensão algo sagrada, né? A dimensão que algumas pessoas consideram superior ao mundo e fonte de explicação para ele. Às vezes nós nós na atualidade hoje, veja bem, quando eu era moleque já entendia das coisas, chovendo forte as coisas e minha mãe amarrando o um guardanapo já, já fez isso, né? Você sorriu, que bom. amarra o um guardanapo, um pano de prato, no pé da mesa. Aí eu, cara, curioso, o que, que é isso, mãe? Ela explicava para cessar o, os raios, cessar o vento. A chuva diminuía a velocidade dela, aquela violência que a chuva vem né, forte. Ou jogar farinha no telhado, é uma outra forma. Porém, quando eu era moleque, eu brincava muito de pipa, alguns chamam papagaio, com linha, coloca, papel de seda, etc. Quando estava chovendo, no período inverno, aí eu desenhava um sol na areia. Ao desenhar o sol na areia, imaginariamente, não sei, aquele sol se abria, a, maioria, a maior parte das vezes. Porque aqui nós temos sol em Rondônia, certo? Só que aquilo é uma lenda, né? uma simpatia, vamos dizer assim, que as pessoas vão cultuando no seu dia a dia. Muito legal, ó. já ouvi o professor presencial já falando que tem estudante, inclusive professor que já passou por isso, que utiliza dessas, desses artifícios, né? das lendas. Então, algo que não é comprovado, mas cientificamente, tá? mas é um, uma simpatia, uma lenda aquilo que você acredita é a sua cultura temos que respeitá-la, sabe? Ok? Então é nessa perspectiva eu estou apenas trazendo exemplos para a gente entender um pouco como os gregos agiam naquela época. Na verdade, isso é muito interessante. Continuando, olha aí. Na mitologia grega era desnecessário pensar o sagrado como Exatamente maior que o mundo. Lá nos antigos, hoje a gente já pensa, né? Os seres divinos não eram vistos como criadores do mundo, pois os gregos acreditavam que o mundo sempre existiu. Essa é uma cosmogonia, né? Eles pensavam que nada vem do nada e nada volta para o nada. Ó. Oh, Aqui é uma frase filosófica a gente que confunde para você interpretá-la muito interessante. Ó, eles pensavam que nada vem do nada. Aqui, ó, nada vem do nada, o acaso. E nada volta para o nada, porque nada, o nada não existe. O que é, que é o nada para vocês? Vamos lá. Vamos lá. Você, você sabe explicar? O que é, que é o nada aí? Hum? Nada existe, será? Como explicar isso filosoficamente? Para os gregos, eles acreditavam que nada, nada vem do acaso, no nada. Ou seja, não existe nada, de repente aparece. E também, se existiu, ele não vai para lugar nenhum. No sentido, ele não vai para o nada. Se o nada apareceu, é claro que ele não vai. Existe algo que ele vai ali para algum lugar. Traduzindo isso, é como se fosse nós. Nós nascemos, nós não viemos de nada. Quando morremos, aqueles que têm crenças, ele vai para algum lugar, a sua espiritualidade em si. Não o corpo, né? o corpo ele está no cemitério, o crematório, etc. Mas é mais ou menos essa perspectiva, os gregos pensavam. O nada, né? eu não vim de, do nada. Eu vim de algum lugar que meus pais vieram e meus pais vieram. E eu não vou para lugar nenhum. Já pensou em pensar isso? Lembra na aula anterior que eu falei quando eu deparava com a morte, entrava em pânico, sem saber para onde eu ia, porque eu ia perder esse privilégio de estar nesse mundo. Muito legal, alegria com amizades, família, trabalho, etc. Nessa perspectiva, os gregos já pensavam isso. Então, vamos criar algo para dar sentido. Olha só, gente, os mitos vieram naquele pensamento deles antigo para dar sentido a algo nessa perspectiva. Vamos lá, continuando a Vamos lá. Para os gregos, o mundo sempre existiu. Tá aqui, ó. Esse é o pensamento de Platão, ok? Não cabendo na maneira grega pensar algo como a criação do mundo. Então era mi pura mitologia. O Platão ele vai dar o um nome que existia um ser chamado demiurgo. O demiurgo, segundo esse aqui, desculpa. Segundo Platão, ele é o organizador de tudo. O mundo já existia, mas ele veio organizar. Eles acreditavam que existia um caos inicial, é um caos. O que é um caos? Um material desorganizado e no qual deuses puseram ordem, tá aí, ó. Platão dá o nome de Demiurga aqui. De tempos em tempos, tudo seria destruído. Mas a base de tudo continuava e dava origem a novos ciclos de existência. É nesse universo. Inclusive, veja bem, vamos trazer um pouquinho da ciência para o meio desse contexto. Só para trazer mesmo, tá? Há algumas comprovações de que o planeta Terra, esse nosso, que estamos, maravilhoso ele sofreu mudanças climáticas e terríveis, inundações, separação de continentes, nessa perspectiva, ou seja, ele voltou e buscou seu equilíbrio de volta. Por isso que eles falam muito sobre a questão do meio ambiente, e se há uma possibilidade ou não, não sei se é análise da ciência, se vai ter uma, se uma, uma mudança drástica no nosso planeta para ele buscar equilíbrio foi nessa perspectiva aí ó, os gregos já pensavam isso né? hoje houve uma mudança drástica mas depois volta tudo é retornado porém aqueles seres que estavam ali não se sabe se vão sobreviver nessa perspectiva ok mas, vamos lá continuando ali de tempos em tempos tudo seria destruído mas a base de tudo continuava que é o planeta Terra em si as coisas ao redor de se destruíam. E dava origem a novos ciclos de existência. Então, aqui, de acordo com esse texto, pode se dizer que cada momento da nossa vida há ciclos. Né? Jesus aqui no ciclos de vida. Estamos bem aqui mais ou menos. A esse material inicial, os gregos chamavam de physis. Ó, a palavra grega significa natureza. OK? Há o princípio eterno, ao dado que permite explicar a transformação das coisas chamada que é chamam Arqué. Esse arqué é um elemento um único, uno, que deu origem a tudo. OK? Além da física e da arqué, os gregos acreditavam também em uma vitalidade ou uma força manique que manifestava em tudo, algo como uma vida, que anima a física, a natureza. Eles acreditavam nisso também. A essa vitalidade, eles davam o nome de psique, que se traduz em português por psique ou alma. Tá aí. Vamos lá buscar um pouco do pensamento de Platão. O que é a alma para Platão? Olha, nós estamos falando de um pensamento mítico. Agora já estamos entrando na filosofia propriamente. Platão vai dizer de forma geral que a alma é a matéria que dá vida, é a, a, o espírito que dá vida à matéria. Ou seja, a alma em si ele dá vida àquela matéria, o corpo, no caso. Então vamos voltar para o nosso pensamento mítico, olha lá. A mitologia romana, nós falamos da mitologia grega. Tem tudo a ver, tá? Muito assim, andam juntas, em paralelo. Mitologia grega e romana, sempre andam em paralelo. A mitologia romana é o conjunto de crenças, histórias, ó, aqui. Ó. Já usou sem, sem o H. Gente, quando se usa sem o H são coisas inventadas, não é verdadeiras. Hein? Mitos e lendas que foram contadas pelos romanos na antiguidade. Essas mitologias foram passadas oralmente de geração em geração. Percebam, olha só. Uma prática simples, veja bem aqui comigo, uma prática simples e eles vão passando de geração em geração. E isso é interessante. É como eu falei, meus pais se reuniam, e todas as famílias, muitos fazem isso, e vão contando as histórias, os destaques da vida, nessa perspectiva. E o filho que ouvi, eu, eu já passo para meus filhos. E os filhos deles, se preservar a cultura, passam para os demais. E assim, chegou até hoje, ó. É, quantos anos atrás, quantos séculos estamos estudando aqui hoje, porque graças a eles que vão trazendo essas narrativas. Interessante. E isso vai dar sentido à nossa vida, à nossa cultura, à nossa sociedade, à nossa forma de viver. Claro que eu não vou pegar os mitos e pegar como base para a minha vida, não. Ela vai ser uma, um, algo aqui, ó, do lado dos mitos. E eu estou aqui com o racional. Eu uso um pouco dele também na vida. Então, nessa perspectiva. Continuando aí as lendas, olha aí. As lendas que compunham né, a mitologia romana estavam baseadas em relatos sobre a origem de Roma, dos deuses, dos homens e dos fenômenos da natureza. Veja bem, os mitos têm como base a origem de uma localidade, de deuses, das pessoas e fenômenos. Aqui a gente pode dizer feras, né? são ah, figuras de animais sobrenaturais. Antes da expansão do cristianismo na Roma antiga, a religião do povo era o quê? Politeísta. que? Politeísta. O que é isso, galera? Oh. poli é vários, ok? E teísmo é Deus. Vou colocar deuses, vários deuses, politeísta. Os deuses eram cultuados em rituais, ok? Festas, danças, invocações, procissões, orações e sacrifícios que ocorriam geralmente nos templos dedicados a eles. Então é nessa perspectiva. Eu trouxe uma figura ilustrativa apenas para vocês verem que os deuses eram cultuados por rituais num loco, né? Eles sempre tinha um altar, um local. A vida dos romanos estava intimamente relacionada com a religião, portanto, com os deuses do Panteão. Eram eles que favoreciam as colheitas, a saúde, a proteção, a harmonia, a prosperidade, entre outros, entre os homens. Veja bem, na mitologia, é, na nossa mitologia também, temos algumas lendas do folclore brasileiro que tem a ver com as coisas naturais da do cotidiano das pessoas, uma vivência, um relacionamento, é, a prosperidade da natureza. Então, nossa Amazônia ela é do Brasil, né? Ela tem várias histórias de lendas que envolve a questão da colheita, plantações e o sobrenatural daquela comunidade, ok? Continuando, vamos lá. Os deuses romanos eram imortais e possuíam diversas características humanas aos sentimentos relacionados aos sentimentos comportamento e aparências físicas diferente da mitologia grega os deuses romanos não tinham contato com os seres humanos viu que os deuses gregos eles às vezes tinham até filhos que são que os semideuses, os romanos não para não confundir os nomes entre os deuses gregos e romanos Coloca aqui uma lista, tá? Vamos lá para uma tabela. Tá aqui. Ó, os romanos desse lado e dos gre os gregos desse. O Saturno, Cron, que é o Deus Cronos, Deus do Tempo das sementeiras. Ó, romano e gregos. Os zeus o grego é o mesmo Júpiter. Júpiter significa jovem que é em latim. Pai dos deuses que Marte é o Ares, ó, Deus das colheitas, é Marte para os romanos. Vamos ver outro aqui. Apolo é o mesmo para os dois. Olha aqui, Mercúrio e Hermes. Hermes é o Deus do Mensageiro. Então, para os romanos, é Mercúrio. O Deus do, do submundo, dos infernos, ó, o último. Para os romanos, é Plutão. E. Para os gregos é Hades. Então você pega essa tabelinha já, coloca na mente. Que a gente vai sempre usar eles. Para não confundir os deuses de cada situação. Aqui vocês podem criar, além daqui, outra tabela. tá embaixo e colocar o brasileiro. Legal, lá no final vocês vão colocar. Agora vamos para a mitologia nórdica. Numa outra perspectiva, ok? A mitologia nórdica ou germânica ó, foi desenvolvida nos países escandinavos ou nórdicos, como as atuais Suécia, ó, Noruega, Finlândia, Islândia e Dinamarca. Lá é muito gelado. A mitologia nórdica possui grande importância na configuração da cultura dos antepassados desses povos deles. Tem uma história também de muitos filmes sobre os vikings. Então é nessa perspectiva, nesse caminhar. Olha só, gente. Vocês viram aquela, vem aqui comigo. Vocês viram aquela tabela de mitologia dos mitos gregos e mitos romanos. Aí vocês podem acrescentar mitos nórdicos. A equivalência de cada um. Só vai mudar a cultura e alguns nomes. E pode acrescentar outra coluna na tabela que é a mitologia brasileira. Vocês vão ver com uma diferença, vejam. Claro que é grande, né? Cada um na sua cultura, cada um na sua forma de pensar. Porém, ambos têm uma riqueza muito grande para a história, para o conhecimento, para a nossa realização ou sentido. Ok? Voltando lá, olha aí. Constituída de deuses, heróis, anões, gigantes, serpentes, lobos e feiticeiros, as lendas relatam acontecimentos que procuram explicar a origem da humanidade. Veja bem, ó. No mesmo sentido dos gregos, dos romanos, a vida após a morte, fenômenos da natureza e outros, por aí vai. Por ser crença em vários povos, é também chamada de mitologia viking ou românica, nessa perspectiva aí. A mitologia nórdica é composta por nove mundos: Ligard, né, a Terra-média, Asgard. É, Nifrein, Vanaheim, viu um filme do Thor, vocês veem, verifica alguns nomes, Asgard, é onde deu o mundo de Thor. É, Afren, ó, até é difícil de falar, mas é o local dos deuses seria aqui é o Olimpo. Né? Jotruheim, o reino dos gigantes. Nidavelli, que é o reino dos anões. Mus é o reino do fogo, Afreim que é o reino dos elfos, Bifrost, é o nome dado à ponte de ligação, tem no filme, lá aquele soldado fica com a espada, abre o portal e fecha, fica em Asgard. Yggdrasil, que é a árvore mítica e sagrada da mitologia, Valhalla, chamada de Salão dos Mortos, Ragnaroth corresponde ao local do destino final dos deuses. Interessante. Olha aí, na mitologia nórdica, os deuses não, não são eternos. E com, batalha, com a batalha de Ragnaroth, muitos deles morrerão, dando origem a outros novos. O Odin ele é o maior, o maior dos deuses. Freya, Fre, né? Deus da abundância, Friga, Deus da fertilidade, Te, Vida, toque Deus do trovão. O Loki o irmão dele. Então, Loki é réu. Então, é nessa perspectiva que as mitologias elas vão surgindo. Olha só, vem aqui comigo. Trouxe para vocês algumas mitologias: três, né, de romana, grega e nórdica. Imagine. Quão grande ia ficar a aula se eu colocasse, inclusive a é nossa, mas tem uma aula aí, tá, específica, para a gente analisar. E olha só, tem uma atividade para vocês, e já, já já a gente volta para respondê-los, ok? Boa atividade, até mais!